Vocês sabem que passarinho é esse, gente? Eu não vi a mãe dele voando. Aí na hora que eu mexi na porteira, eu vi esses faisquinha de ninho aqui assim. Falei, vou olhar. Olha aí, ó. Tava atrás do ninho da galinha. Olha aí de bofinho, gracinha. Nem vou botar a mão, né? Senão minha mãe sempre dizia que se põe a mão, a cobra vem e pega eles. Deixa aí nos comentários qual é esse passarinho.